pessoal, bem-vindo aqui ao canal Ateliê Diogo TA e Crochê. Bom pessoal, mais uma semana aqui na feira, tá? Como vocês podem estar vendo. Vamos ver como que vai estar sendo o dia hoje, tá? Como que eu sempre venho falando pra vocês, tá pessoal? As dicas e as motivações e tudo isso, por mais que a gente tão passando por essa crise, tá? Mas nós não pode estar desanimando, tá pessoal? Antes de dar continuidade, se você é novo, se inscreva aqui no canal. Ativa o sininho na opção todas, para toda vez quando eu for estar postando um vídeo, vocês vão estar recebendo todas as notificações de vídeos novos, tá bom? E não esqueça de estar deixando aí o seu joinha, que assim o YouTube vai estar entendendo, pessoal, que vocês estão gostando desse tipo de vídeo e vai poder estar compartilhando para mais pessoas. E também, pessoal, lembrando que a ajuda de vocês já está sendo muito grande, tá? Se vocês puderem estar compartilhando também, eu vou estar agradecendo a todos vocês. E também, pessoal, como que eu sempre venho falando, tá? Que com a ajuda de vocês, o canal vai estar crescendo, né? E vou poder estar trazendo muitas coisas novas para vocês. E novidade também, pessoal, que já vai estar vindo aqui para o canal para vocês em breve, tá bom? Então, vamos lá mostrar, tá? Apesar que vocês já estão acostumados, de estar vendo que eu sempre coloco aqui, tá? Então, os panos de prato da boneca, tá? Eu mantive do mesmo jeito que eu tinha colocado no último vídeo, tá? Da feira. Semana que vem eu troco os panos de prato, tá? De modelo, tá? Os porta-panos de prato, tá? Eu vou estar deixando por enquanto dessa maneira, tá? De vez em quando eu vou estar mudando aqui o jeito, tá? E aqui eu tenho também esses panos aqui, tá? Sempre, pessoal, essa parte aqui da frente eu vou pôr, né, os panos da boneca, tá? E aqui atrás os panos de prato tudo normal, tá bom? E o a minha bolsa, tá, que eu fiz no TA, tá? E em breve, se Deus quiser, eu vou estar trazendo passo a passo para você estar fazendo essa bolsa, tá? Mas eu pretendo estar usando fio de malha para ver como que é, tá? Que eu nunca utilizei, tá? Aí aqui já são os kits dos panos de prato já pro Dia das Mães, tá? Ou se a pessoa quiser estar comprando assim, se pro Dia das Mães também, eu vou estar vendendo, tá? Aqui também são os tapetes, tá? Aqui como que eu mostrei pra vocês, tá? Que já tá acabando, tá? Né, se Deus quiser, isso aqui vai aí embora, né, o mais rápido possível, tá? E como que eu falei, eu vou estar, né, fazendo os tapetes, diz assim, só se for encomenda. Posso fazer alguns tapetes, tipo, por exemplo, o quadrado e as passadeiras, tá? Para estar deixando aqui como uma amostra para ver como que vai estar sendo, tá? Se vai ser melhor do que esses tapetes aqui, né? Como que o tapete mare, tapete de gradê, esses tapetes redondos, tá? Que para mim, infelizmente, assim, na pronta entrega não tem muita saída, tá? Né, eu recebo algumas encomendas, mas não, né, desse tipo de modelo, tá bom? E aqui é ainda o tapete da rifa, tá? Que eu ainda falta completar, mas falta pouco. E aqui são os cachecol, tá? Quanto de pompom que eu já tenho aqui no canal, quanto esse cachecol vermelho aqui que eu ensinei pra vocês, tá? O passo a passo. E os outros que eu vou estar trazendo os pontos para vocês, tá bom? E alguns modelos diferentes também que eu acabei criando, tá bom? Que inclusive é esse vinho aqui, ó, de baixo, tá? Que em breve eu trago para vocês. E para não ficar parado, eu trouxe essa sainha aqui da boneca, né? Que eu tô finalizando ainda, tá? É do modelo novo da minha criação, tá pessoal? Que inclusive esse azul é da nova boneca de pano japonesa, tá bem pessoal? Que
né, eu já estou fazendo, tá? Que eu tive que fazer algumas adaptações, como que ela é um modelo novo, que ela, a cintura dela é bem maior do que essa daqui, então eu tive que dar alguns aumentos, tá bom, pessoal? Então eu vou estar, né, deixando esse vídeo por aqui, e no final da feira eu venho aqui para estar falando para vocês se o dia foi bom ou não, tá? Sendo bom ou sendo ruim, a gente nós tem que sempre estar agradecendo. Isso, tá bem, pessoal? Então, né, para vocês é até daqui a pouco, tá? Mas para mim vai ser bem mais tarde, tá, pessoal? Então, até daqui a pouquinho, tá, pessoal? Bom, pessoal, tô chegando aqui no final da feira, tá? Como que eu sempre venho explicando para vocês tudo que acontece também, tá? Mas infelizmente hoje eu não consegui vender nada, nenhuma rifa, tá? Que as pessoas só vêm perguntando aqui qual é o preço, tudo, vem dar uma olhadinha nos valores, tudo aqui, tá? Mas é sempre assim, pessoal, né? Tem dia que a gente vende, tem dia que a gente não vende nada, tá? Mas vamos continuar sempre seguindo em frente, né? Como que vocês podem estar vendo, tá? Que hoje, né, as mesmas coisas que eu mostrei pra vocês no início, se eu ainda continuar aqui, ainda a mesma coisa, tá? E como que eu fui e falei, pessoal, nos meus outros vídeos, né? Por conta dessa crise também, por conta dessa pandemia, lógico que atrapalhou muito, tá? Né? Pra gente evitar vendendo as coisas, realmente tá difícil, né? Comente aí embaixo, pessoal, se vocês estão passando por essa mesma situação, né? Se vocês têm os seus produtos na pronta entrega, né? Se vocês estão conseguindo vender, tá? Os produtos que eu tenho na pronta entrega, pessoal, eu infelizmente não estou conseguindo estar vendendo, tá? Mas eu também, como que eu trabalho como encomenda, tá? Eu tenho bastante encomenda para estar fazendo, tá? Um supre a necessidade do outro, tá, pessoal? Então, como que vocês podem estar vendo, né? A gente nós tem que estar entendendo, tá? Até as prontas entregas que a gente, quer dizer, as encomendas que a gente sempre faz, tá? Caiu muito, então a gente nós tem que estar respeitando tudo isso, tá? Que com fé em Deus, pessoal, isso vai estar acabando. Tudo, essa crise aí, dessa pandemia, tá? Prejudicou bastante a gente que mexe com o artesanato, né? Mas a gente nós tem que estar entendendo, tá, pessoal? De uma forma ou de outra, tá, nós tem que estar continuando, sempre seguindo em frente, tá? E como que eu sempre venho falando, tá? Não desista, pessoal, vamos continuar sempre em frente, tá? Então, né, se você é novo, se inscreva aqui no canal, ative o sininho na opção todas, para toda vez quando a gente for postar vídeo, vocês vão estar recebendo todas as notificações de vídeos novos, tá bom? E não esqueça de estar deixando aí o seu joinha, que assim o YouTube vai estar entendendo que vocês estão gostando desse tipo de vídeo e vai poder estar compartilhando para mais gente, e mais gente vai estar conhecendo esse tipo de trabalho, tá, pessoal? E lembrando, pessoal, se vocês vão estar compartilhando no também, tá, mais pessoas também vai estar conhecendo aqui o canal, e vai estar, né, eu vou estar trazendo muita novidade para vocês, tá, pessoal? Eu ainda estou vendo aqui algumas coisas aqui, tá, que eu estou acertando, que em breve vai ter um vídeo de explicando essa novidade para vocês, tá, pessoal? Então vou estar encerrando aqui esse vídeo aqui por aqui, tá? Que eu não vou estar mais enrolando, tá? Então, né, eu agradeço a todos vocês. Falou. Tchau, tchau. Uhum. Tudo bem? Então, pessoal, desculpa, tá? Né, eu vou estar encerrando esse vídeo por aqui, tá? Que eu agradeço todo a atenção de todos vocês, tá? O carinho de todos vocês que são inscritos aqui no meu canal, e o carinho também de todos vocês que não são inscritos, tá? Aqui pelo menos vocês estão assistindo no os vídeos, tá bom? Então
Vou estar ficando por aqui. Até o próximo vídeo, tá, pessoal? Tchau, tchau.